Meu nome é Feliciano, bem-vindos ao canal A Hora do Além. Se chegou por uma indicação do YouTube, eu peço para que faça sua inscrição. Se já é inscrito ou inscrita, muito obrigado. Nesse vídeo, teremos um relato da Ana. Então fiquem agora com o relato da inscrita do canal A Hora do Além. Eu sou a Ana. Ô, gente, esse relato aconteceu comigo quando eu estava grávida do Alexandre. Então, foi há 7 anos atrás, mais ou menos. E todos os meus partos, gente, são cesarianas. Eu já sabia que ia ser uma cesariana, pelo fato dos outros ter sido cesariana, né? O dele não ia ser diferente. Eu sei que tem muita gente que é maldosa, é ruim, faz a maldade pra você simplesmente por fazer mesmo. E antes de eu adoecer, gente, tinha muita gente que tinha muita inveja de mim, não sei por quê, que eu era pobre. E meu marido, ele trabalhava na firma do asfalto aqui na minha cidade, passou uma BR, e ele trabalhava numa firma que mexia aí na BR. Eu tava arrumando casa, aí eu decidi dar uma varrida aqui na porta da minha casa. A porta da minha casa não tem muro, hoje em dia não tem árvore, mas na porta da minha casa tinha uma árvore bem grandona e só servia mesmo pra cair folha no quintal. Eu decidi varrer, tava no tempo igual tá agora, sabe, caindo as folhas, tinha muita folha seca. E aqui tem muita jararaca, muita cobra. E as folhas secas ajudam, né, gente, a juntar cobra. De manhã, eram umas 8 horas da manhã. Aí subiu um moço na casa da minha vizinha. E eu continuei varrendo. Ele veio fazer uma oração na casa dela. Ele subiu, não subi, ele me cumprimentou, mas não, nada mais. Só falou oi, bom dia e tal. E eu ouvi a oração aqui do meu quintal. Ela é vizinha aqui, parede meia comigo. Conversaram, passaram um tempo. Aí, gente, o mais estranho foi a hora que ele voltou, que ele tava descendo de volta, que ele já tinha feito oração na casa dela. Ele foi e me chamou. Falou, moça, eu poderia conversar com a senhora um pouquinho? Aí eu chamei ele pra entrar, ele entrou, ele sentou. Aí ele foi, pediu desculpa, gente. Ele falou, olha, como é que a senhora chama mesmo? Eu falei, meu nome é Ana Paula. Aí ele falou o nome dele. Eu não sou daqui. Sua vizinha aqui, fulana de tal, me pediu se eu poderia estar vindo aqui na casa dela fazer uma oração. Eu passei e olhei para a senhora, cumprimentei, mas eu não quis falar nada. Sabe por quê? Eu vou explicar a senhora, porque muita gente acha ruim, xinga a gente, expulsa, humilha. Na hora que eu bati o olho na senhora, Deus falou comigo, tal maneira para mim vir falar com a senhora. Eu tô aqui disposto a ganhar xingo, ganhar humilhação. Eu falei com ele que jamais eu ia humilhar ele, xingar ele também, né? Que ele poderia falar. Gente, ele falou comigo assim, a senhora tá grávida de um menino. Foi feita uma obra de magia negra pra senhora morrer na mesa de cirurgia. Morrer a senhora e o bebê da senhora. Ninguém vai saber explicar o que, que aconteceu pra senhora e o filho da senhora tá vindo a óbito. Aí ele foi me oferecer uma oração de libertação. Gente, eu aceitei, com certeza. Ele orou, ele chorava o tempo todo. Ele orou aqui na minha casa e falou assim, foi feito um trabalho tão pesado, eu não tô conseguindo quebrar ele sozinho. Mas vamos crer em Deus que vai dar tudo certo. Amém? Eu falei, amém. A senhora acredita? Acredita. A senhora recebe a libertação? Eu falei, recebo. Aí, gente, passou, meu marido chegou, eu fui, contei pra ele tudo o que tinha acontecido. Ele deduziu mais ou menos quem foi. Quem me conhece vai saber, só que eu não vou citar nome, né, gente, aqui pra prejudicar ninguém, jamais. Gente, agora o mais impressionante. Quando eu fui ganhar o Alexandre, eu tava com 39 semanas de gravidez. E eu não sentia nada. Quando foi um belo dia, meia-noite, minha barriga, gente, ficou enorme, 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 enorme. Parecia que tinha uns 3 meninos lá dentro. Era a época de carnaval, nesse ano, ele nasceu em março. Mas no ano que ele nasceu, o carnaval deu em março. Me deu uma dor de dente muito forte, mas muito forte mesmo. Aí o meu marido pegou e me levou no posto médico aqui, né, gente? Porque grávida não pode tomar qualquer remédio. O médico foi e passou pra mim paracetamol e me mandou pra casa. Ele examinou, viu os batimentos do bebê e tal. Falou com o meu marido assim, ó, pode ir pra casa com ela, ela toma paracetamol e tal.
Só que eu tomei o paracetamol, a dor de dente, gente, piorava. Parecia que tinha um bicho lá dentro, cutucando, eu não tava aguentando, eu tava chorando de dor. Ele pegou e me levou de novo no médico. E já eram as 2 horas da manhã. Aqui na minha cidade não tem maternidade, não tem hospital. O médico foi e falou com o meu marido assim, ó, eu vou encaminhar ela pra poder ir lá, o obstetra, examinar e passar um remédio pra ela parar de sentir dor, porque eu não posso passar, que eu sou clínico geral, eu nem, não me atrevo a passar, então eu vou encaminhar ela pro obstetra. Gente, eu cheguei lá, já era de manhã cedo. A médica me examinou e me deu um Buscopan na veia, a dor de dente passou. Aí o que que acontece? Chegou outro médico e me examinou. Ele examinou, tocou minha barriga e foi falou com a doutora que já tinha me examinado. Eu falou assim, quantas semanas ela tá? Aí a doutora pegou meu cartão de gestante e falou, ela tá com 39 semanas e um dia. Aí ele foi falou assim, não, tem que fazer o parto dela urgente, porque nessa barriga já não tem mais líquido pra esse bebê. Aí a doutora foi falou assim, ué, mas como assim? Ela tá com 39 semanas. Ele falou assim, olha, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o parto dela, porque de todo jeito semana que vem ela vai estar aqui. Então esse vai ser cesariana, então já vamos fazer o parto dela logo de uma vez, porque eu acho que não tem líquido nenhum para esse bebê mais. Aí, gente, fui, me prepararam para o parto. Quando me deram anestesia, o médico anestesista, a gente me deu uma falta de ar muito grande, ânsia de vômito, e eu não conseguia vomitar porque a falta de ar não me dava forças para me puxar. Eu fui vendo tudo escuro, isso nunca tinha acontecido, gente. O médico anestesista tava na porta, ele olhou e foi perguntou o que eu tava sentindo. Eu só revirava o olho, ele veio com um remedinho, aplicou no meu soro. Quando ele aplicou, gente, foi questão de segundo, eu voltei a respirar. O anestesista falou comigo assim, a sua pressão foi no zero. A senhora ia morrer e a gente não ia saber o que que aconteceu, porque eu não sei se é a reação da anestesia, eu não sei o que que é. E se eu tivesse dado anestesia e saído? Aí aquilo já me apavorou, fiquei com muito medo. Aí, graças a Deus, gente, quando foi fazer o meu parto, a doutora mais um médico, eram dois médicos, um homem e uma mulher, né? Eles fazendo parto e eu ouvindo, eles conversando, eu tava sozinha, gente, não tinha mais ninguém comigo. O médico, a hora que tirou o Alexandre, foi falou assim, o que que eu falei com a senhora, doutora, esse bebê não ia resistir até semana que vem, porque não tem uma gota de líquido mais pra ele. Olha aqui, e a doutora, nossa, Deus, Deus é maravilhoso. Como assim, gente? Como o doutor falou, eu não sei, eu olhei, eu peguei na barriga dela, eu senti o bebê e alguma coisa me falou, faço parto dela porque não tem líquido mais pra esse bebê e não tinha, gente, tanto que eles estourou minha bolsa lá na hora, saiu muito pouco líquido. Ele foi tirando o Alexandre de dentro de mim, a hora que tirou, que entregou pra pediatra, ele fez xixi. Então, quer dizer, ele tava já com sofrimento fetal, eu acho que essa aula, né? No comentário deles lá, eles comentando, essa criança não ia resistir até semana que vem. Ela não ia sentir nada para ganhar ele. E ele, infelizmente, ele não ia resistir. Mas graças a Deus, gente, deu tudo certo. Eu agradeço a Deus até hoje. Agradeço esse moço que veio. Eu acredito sim que Deus usa as pessoas para libertar os dele. Os que ele ama, sabe? Porque isso aconteceu comigo realmente. Foi tudo tão impressionante. Depois que o Alexandre nasceu, eu fiquei bem, que eu vi que ele estava bem, graças a Deus. Eu fui na igreja para agradecer a Deus tudo que ele fez por mim, pela libertação que ele deu a mim e ao meu filho, gente. Infelizmente, existe o mal. Tem pessoas muito maldosas, muito ruins, que tá aí só para te ver mal, para ver a sua morte, mas Deus não dorme, e Deus é maior do que qualquer coisa para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Primeiramente, sempre Deus, né, em primeiro lugar, e segundo, as pessoas, o ser humano aqui na Terra que ele usa, e ele usa bem usado. Um beijo para vocês, fiquem todos com Deus. Muito obrigado, Ana, por ter compartilhado esse relato que aconteceu com você e com o seu filho. Se vocês também quiserem compartilhar seus relatos, pessoal, eu vou deixar aqui no comentário fixado o link que vai direto para o WhatsApp do canal. Lá vocês falarão diretamente comigo. Eu gostaria de agradecer a cada um de vocês que sempre está aqui acompanhando o canal, deixando o like, compartilhando e deixando o seu comentário. Que Deus abençoe a cada um de vocês e suas famílias. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.